qualidade que você vai ter vivendo nesse imóvel vai ser incrível. Eu sou Helena Mello da Inove Vale Imóveis e hoje faço questão de lhe apresentar essa propriedade que tem vários detalhes lindos para você viver momentos incríveis com a sua família. Venha comigo conhecer e se encante! Que casa maravilhosa! Olha só, gente, eu quero dizer para vocês que nós estamos aqui em uma propriedade que traz valores diferenciados para você, que procura muita qualidade. Essa casa, ela oferece a você a integração e luz natural, que olha que modernidade nós temos aqui para você. Além de tudo, nós temos aqui uma sala de TV que compartilha aqui com esse ambiente maravilhoso. E, gente, olha só, nós temos aqui já um elevador instalado que traz toda a praticidade para o dia a dia. E, além de tudo, quero que vocês vejam essa área toda integrada que traz aqui a cozinha, que está linda, toda aqui na pedra quartzo. Temos aqui a coifa, fogão, tudo já instalado, tudo pronto para você viver momentos incríveis nessa casa. Além de tudo, temos aqui a área gourmet, que completa esse momento especial que você vai ter com a família. Olha só, gente, tudo de muito bom gosto e de qualidade. E além de tudo, olha só, mesa de jantar de 8 lugares. Já pensou, gente, você jantando aqui, você almoçando e tendo uma vista linda para nossa cidade e complementando ainda a decoração que está maravilhosa, uma decoração super clean e tudo para você participar muito mais da vida com a sua família. Olha que detalhe, gente. Tudo com muito bom gosto e feito de primeira qualidade. Essa casa proporciona um bom vinho também para você. Já imaginou você nessa sala tomando um vinho e acrescentando muito mais, né, gente? E claro que temos aqui para acompanhar o vinho num dia de frio, temos a lareira a gás, que proporciona mais aconchego para esse cantinho reservado que você vai viver momentos lindos. Que aconchego que essa casa proporciona, hein? Olha que lindo, além de uma vista incrível. Gente, olha, estar aqui é muito bom. Um bem-estar que traz pra gente esse cantinho que ficou ótimo. Já me imagina aqui, ó, lendo um livro, olhando a paisagem, a vista.
tudo de bom, não é, pessoal? E um detalhe, para vocês que estão aí sempre com a gente, eu convido você para se inscrever no nosso canal, dê um like, comente sobre essa casa. Essa é mais uma exclusividade para você que procura algo incrível. Além de tudo, elevador e quatro suítes para você curtir essa casa daquele jeito. Venha comigo conhecer as suítes, são lindas! A casa proporciona, além de muita iluminação natural, nós temos aqui quatro suítes já prontas, com móveis planejados. E olha que muito bom gosto! Daqui nós vemos aqui toda a visualização de decoração e os tons claros, que traz aí muita clareza e também deixando essa elegância que está essa casa. E aqui me encontro nessa suíte master que está maravilhosa. Olha só o tamanho do closet que eu tenho aqui. Além desse quarto maravilhoso, a sala de banho que oferece banheira e muito mais para você. Tenho também essa vista incrível que, olha gente, eu estou assim encantada com tudo isso. Veja comigo esses detalhes. E essa casa com certeza vai proporcionar para você muita tranquilidade e, claro, esse condomínio que está muito bem localizado. Aqui nós temos pertinho do lado um supermercado maravilhoso e, claro, aqui também é um dos únicos condomínios mais próximos da cidade que oferece vista maravilhosa como essa. É encantador, não é? E é claro que nós da Inove Vale estamos aqui prontos para lhe dar um atendimento exclusivo e indicar para você o melhor imóvel da cidade de São José dos Campos, trazendo para você um atendimento diferenciado. Conte com a gente! A Inove Vale agradece a você que está aqui conosco e até o próximo vídeo!